Então, vamos lá, meninas, vou fazer uma montagem aqui simples do biquíni do Brasil, tá? Vocês vão precisar de tesoura e esse vai ser um modelinho bem simples mesmo, só para vocês fazerem no seu espaço aí, tá? Então, a gente vai precisar da fita 99 para estar fazendo. Eu uso essa aqui da marca Decorlux, ela é ótima e adere muito bem ao biquíni. Então, vamos lá. Eu já fiz esse lado aqui um pouquinho mais espaçado e esse lado aqui eu vou fazer um pouquinho mais juntinho. Tá bom? Mas daí depois vocês escolhem a melhor forma para vocês aí. Olha, é bem simples. Vocês vão pegar a fitinha e vão passar de um lado pro outro, tá? Em diagonal. Aqui eu vou deixar uma distância de mais ou menos um dedinho. Aí eu vou passando a fitinha, tá vendo que fica bonitinho? E as clientes amam, meninas. Isso aqui é muito rápido de fazer, tá? Isso aqui é bem simples mesmo, só para você. Fazendo um espaço de vocês aí, não toma muito tempo. Olha como é fácil, tá vendo? Se você notar que alguma saiu um pouquinho mais larga, você pode remover e colocar novamente. Tá vendo? Aí, coloca aqui, ó, bem próximo. E tá super certo. Encaixa lá, ó. Cortou. Depois a gente vai fazer o acabamento. Tá bom? A fita aí um pouco mais embaixo, vou fazer do lado ao contrário, essa daqui. Então vamos lá, meninas. Agora que eu terminei de fazer o risco amarelo, agora eu vou preencher com a fita verde para dar um acabamento melhor. Olha só como fica bonito, meus amores, com o acabamento da outra cara. E o outro lado eu vou fazer a mesma coisa. Se eu cortei o bisel para cima, agora eu vou cortar o bisel para baixo. Encaixo um bisel no outro e faço o acabamento aqui bonitinho. Claro que isso aqui é um manequim, né, meninas? Na pessoa, modelo mesmo, fica maravilhoso. E adere melhor à pele, tá? É só para mostrar para vocês como que faz. E prontinho, meus amores. Muito simples, muito fácil. Com certeza o pessoal aí vão gostar bastante de seus clientes. Deixa eu tirar essa fitinha que colou. Pronto. Eu tava pensando em deixar assim, quer ver, ó? Faço o acabamento aqui, fica dessa forma aqui, ó. Já fica legal. Então, esse lado aqui eu preenchi de verde. E deixei mais junto. E esse lado eu espacei mais. Então, esse aqui ficou mais junto e esse aqui ficou mais separado. Então, esse lado aqui eu vou preencher de amarelo. E esse eu vou preencher de verde. Pra dar um contraste. Então, vamos lá. Olha como bonito que tá. Tá vendo? Preenchi todo de amarelo e fiz o acabamento de verde. E agora eu vou fazer o outro lado de amarelo. Tá bom? Eu achei que ficou lindo, maravilhoso. Mas precisa de um acabamentinho aí. Então, vamos lá. Com a fita amarela, vocês vão pegar e vão cortar, igual eu fiz o outro lado lá, tá? Com a fita 99, eu vou fazer o acabamentinho aqui, só para dar um contraste de um lado verde e outro amarelo. Eu achei que vai ficar legal. Vamos ver. Tô fazendo aqui agora de primeira mão para vocês. Cortou, encaixou lá certinho. O outro lado eu vou fazer a mesma coisa, eu vou cortar aqui, ó. E vou encaixar lá. Tá vendo? Prontinho, encaixei. Vem e faço o acabamentinho. Meninas, eu achei que ficou super legal. Não tomou muito tempo, dá para você fazer aí no espaço de vocês. É muito simples e muito fácil. O que que vocês acharam? Tá? Isso dá para comemorar aí. Bater bastante foto. E é isso, meus amores. O que que vocês acharam do biquíni? Eu achei que ficou muito legal e simples. Tá? Vou mostrar isso mais de próximo aqui para vocês. Olha como ficou bonito. Tá bom? Então é isso, meus amores. Espero que tenham gostado. Um beijo. Não se esqueça de inscrever aqui no canal, deixar o like aí pra Feitosa, que com certeza vai ajudar bastante. Então é isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, hein? Beijão, até mais. Tchau, tchau.